Uma espécie de animal chamado Dobby, com estatura mediana, encontrava-se no mundo das fadas como protetor de sua dona Melia, a fada do campo. Com ela, Dobby era o animal mais doce que poderia existir, porém, contra as fadas e espécies, ele era o animal mais temível, pois tinha a sensação de ser o mais poderoso dentre todos daquele mundo. O bicho sentia-se dessa forma por causa de seu aspecto físico, que contribuía para aterrorizar os demais. Ao percorrer de seu corpo, existiam manchas laranjas e azuis. Sua boca continha dentes afiados, semelhantes ao dos vampiros, para que assim pudesse proteger com mais eficiência Melia de ameaças. Os sons que emitia pela boca eram imitações de outros sons que ouvia. Utilizava esse privilégio como armadilha para proteger, como dito anteriormente, sua dona. Também havia um par de asas azuis e brancas. Suas patas possuíam o poder de congelar ou queimar qualquer coisa que tocasse. Alimentava-se de insetos e pequenos bichos que fortaleciam seu corpo e poderes. O rabo de Dobby era redondo e pesado com odor de ferro, e quando arrastado no chão, provocava um barulho que assustava todos que estavam por perto. Caminhava e voava com postura de autoridade e expressões raivosas, as quais dialogavam com seu desejo e sentimento de ser o animal mais temível e poderoso daquele ambiente, e assim nada o fazia mudar seu jeito.